Dona Lázara, boa tarde. Que lugar gostoso que a senhora mora, viu? Tudo bem? Tudo bem. Então tá bom. É lindo demais aqui. Aqui é, né? É bonito. Uhum. Até eu já criei raiz aqui. É? É. Mostra aí a raiz. É, raiz aí, ó. Ô, Dona Lázara, vamos contar pro povo quem que a senhora é. A senhora é mãe da Penha, que entrou em contato comigo por causa do sabão de cinza. E aí a gente divulgou ela no canal, né? Isso. Aqui, não, vou falar onde que a gente tá, nós estamos em Brasópolis. Bom Sucesso. No bairro Bom Sucesso, né? Uhum. E aí eu queria que a senhora contasse um pouquinho dessa história dessa casinha aqui, ô Dona Lázara. Vamos entrar pra dentro? Vamos entrar pra dentro que a gente sai do sol, né? Isso. Se a senhora quiser sentar nesse banquinho. Qual banquinho? Esse banquinho que tem do lado do fogão ali, acho que é mais bonito. Aqui, né? É, não sei se vai ficar muita luz pra senhora, será? Não, eu acho que não. Eu posso sentar, pegar um outro aqui Pode também? Pode, isso. Ô Dona Lázara, primeiro vamos falar o nome da senhora, como que é completo? Meu é Lázara Raimunda Barbosa Braga. Nascida onde, Dona Lázara? Nascido em Cariaçu. Cariaçu, Minas Gerais. Minas. A senhora nasceu que data, ô Dona Lázara? Eu nasci dia 28 de novembro. 28 de novembro. 56. Ô Dona Lázara, a senhora está morando aqui em Brasópolis há quanto tempo? Ai, eu já vim pra cá com 6 anos. Com 6 anos. E agora fazer 41 anos que eu sou casada, né? Casou, morou aqui. Criou raiz, tô falando criou raiz. Ah, por isso que a senhora falou criou raiz, né? Isso. Legal. E essa casinha de pau a pique aqui, que é uma cozinha, na verdade, né? Isso, isso aqui o marido meu queria fazer e eu gostava muito, sabe? Porque eu tinha, quando eu casei, eu morei numa casinha de bar. Sim. Vocês que construíram a casinha? É, até o marido meu construiu. Ele eu que mesmo. Construiu. É, e ele com o pai dele. Aham. Aí fez o fogão de taipa, né, que eles falam aqui, né? Essa é uma casinha, a primeira casinha de 4 cômodos. Sei. Nem banheiro não tinha. Era aqui embaixo? Era embaixo aqui. É, aquelas telhas que estão ali, as telhas da casa? É, as telhas da casa. Eu filmei as telhas ali. Isso, né? É aquelas telhas. Tá do lado do porco ali? Tá do lado do porco. Isso, encostado no galinheiro. Aquela uma lá já foi da casa da minha mãe, né? A telha era a casa da minha mãe. Uh-huh. A minha era outra casinha ainda. Mas tá boa aquelas telhas? Tá boa. Né? E essa telha, essa casinha aqui, ué. Tá, essa. Tá. É dessa casinha aqui que ela tem. Aí até aproveitou os bardames que fala, né? Da casa. Os pau? Os pau da casa. Jura que aproveitou? É. Ah. É todo de lá. Até aquele pau que você falou ali na frente, então fica mais bonitinho, quadradinho, bonitinho, né? Sei. É da casinha minha. É da casinha sua, né? É da casinha minha. E aí vocês resolveram fazer essa casinha aqui pra... Aí depois foi ficando velha, né? Foi juntando aqueles pau, sabe? Aquelas madeiras que vai caindo aqueles bichinhos, aquelas coisas, né? Sei. Aí não tinha como, assim, você morar dentro, aí chovia, entrava lá pra dentro, né? Sei. Aí foi indo, o Miguel Rosa me fazer pra cima, o que é essa casa hoje? Essa casona que essa tem aqui, né? Essa casona aqui, essa, graças a Deus. Essa de... Eu agradeço a Deus, né, por tudo que ele fez por nós, continua fazendo, né? Essa casa é de bloco ou de tijolo? Tijolinho mesmo? Tijolinho mesmo, desde baixo, é tijolinho. Que legal. Aí depois eu fui morar na cidade. Ah, a senhora morou um tempo na cidade? Eu morei 3 anos e meio, com as crianças daquela de Olguinha. Por que que a senhora morou na cidade? Porque daí era... Aí foi acabando as coisas, sabe? Ainda não tinha, assim, nem as coisas de cama, nem as coisas de jeito pra comer, sabe? Mas por que? Não tinha serviço? Não tinha, porque aí o marido trabalhava, ganhava um pouquinho, sabe? Seu marido trabalhava por dia? Por dia, aí ele ganhava, assim, um dia, né? Sim. Aí foi indo, chegou uma mulher da Casa Lar, falando pra mim se eu queria morar com as crianças. Só queria ir. Mas aí, aí eu pensei que era a Penha, porque a Penha ela conversa muito com os outros, né? Ah, ela sabe desse mundo. A Penha é sua filha, a né? A Penha é a filha minha. Aí ela falou assim, não, mas eu hoje não vou conversar com a Penha, vou conversar com você. Falei, então tudo bem, Dona Nilce. Aí ela falou assim, então você deseja ir ficar na Casa Lar de Olguinha? Mas peraí, mas a senhora que ia e os filhos? Então, porque as duas já eram casadas, né? A Penha já era casada, né? Ah, mas então é mais... Só eu com o Miguel, agora é depois dessa casinha. Entendi. Entendeu? Foi nesse tempo aí. Foi nesse tempo. E aí eu fui, ela falou assim, então você dorme, amanhã você levanta, põe a cabeça no travesseiro, amanhã você conversa com seu marido, né? Aí se você quiser ir, você vai. Mas você foi empregada? Eu falei, nunca fui. Mas era pra fazer o que lá? Era pra morar, porque eu fui a mãe social da Casa Lar de Alguinha. Uhum. E eu e Miguel todo dia ali e voltava. Era chuva, era já de bicicleta, ele vinha de Brasópolis aqui, trabalhar. Mas o que a senhora ia fazer lá? Ia trabalhar? É trabalhar. Trabalhar, não era morar lá, então? Eu morava lá. Ah, trabalhar e morar. É, trabalhar, eu morava lá. Uhum. 3 anos e meio.
Sei. Pra mim poder conseguir essa casa hoje que eu tenho hoje. Mas só ganhava alguma coisa? Ganhava 200 reais. Ganhava 200 reais. Dava o quê? Era um salário ou não? Era, não era salário, né? Só época que não era salário, não, né? Não dava porque salário. Não, porque ela vivia, lá as crianças viviam com o dinheiro da doação, né? Entendi. E tá. aí assim, as crianças que sofriam, do que os pais viam, faziam aquelas coisas e tudo, então, aí tinha que ter uma casa para as crianças morar. Aí tinha que ter uma pessoa para ficar lá. Entendi. Então eu com o Miguel fomos um deles. Tá certo. Tá. Tinha outros casais que faziam a mesma coisa? Não, era só nós dois, por enquanto era só nós dois. E era da igreja isso não? Era. Ou era espírita? Que não, não era nada. Era assim uma casa, como é que eu tem até hoje. Essa casa existe até hoje, sei. Sabe? Ô, dona Lázaro, vamos voltar então lá onde que a senhora nasceu e onde que a senhora cresceu, até 6 anos de idade. Só que tem lembrança desse tempo? Então, aí eu fui lá, sabe, quando eu queria ouvir de novo o lugar lá, fui. Uhum. Fui sozinha com Deus. Chamei o marido não quis ir, eu fui sozinha. A senhora foi sozinha. Foi aí que eu chegou lá, peguei o ônibus Pouso Alegre. E quando ele entrando em Eudora, né, na casa da minha irmã, aí deu aquela vontade de chorar. Eu falei, mas eu não posso chorar, porque eu queria, né? Eu queria ir lá ver. Aí eu fui aonde que eu nasci. Aí já não era mais daquele jeito mais, sabe? Aí já não via a casa da minha mãe mais, já não via aquele povo que apanhava café. Aí aquela ponte que, como é que fala mesmo? É Mataburro, sabe? Sim. Então já não tinha mais. Tava tudo diferente. Aí tava tudo largado, sabe? Assim, cheio de água, sabe? Ah, é? É, virou um rio, né? Ah, ficou largado, então. Ficou. Aí eu falei assim, eu não tenho mais saudade da mãe, não. Não. Não, aí eu não fui mais, não, sabe? Sei. Aí não fui, não quis mais, não. Mas então, mas a senhora lembra quando a senhora era criança, que jeito que era a casa, o que que pai... Eu lembro. Aí a casa era de rebocar também. De rebocar, a senhora fala o quê? De pau pique? Assim, é de pau pique, de rebocar. E rebocava Robocato com barro branco? É com barro branco. Isso aí não é barro branco, é? É barro branco. É. Nossa, mas tá tão clarinho, né? É argila, né? É argila. Argila branca, tem essa cor de rosa, é. Essa cor de rosa também é argila? Essa é. Nossa, que beleza. Aí tem amarela, daqui do forno lá, que até hoje não deu pra me passar, né? Porque... A do forno é amarela. É amarela, é argila também. Que é igual mais ou menos essa daí da parede, né? É isso da parede. Tem Nossa, que também. Legal. Aí essa casa que nós morava lá no Areado, é de rebocar também. Aham. Uhum. Tá? E o chão era terra. É de terra, socado, né? Vocês botavam bosta de vaca também no chão? Bosta de vaca também. É, fazia as beiradinhas brancas, fazia assim de bosta de vaca que era caverdinho, bonitinho, né? Caverdinho. É, aí a gente rebocava por dentro, por fora, daquele jeito. Uhum. E as camas, que jeito que era nessa casa? A cama era aquela tarimba, sabe? Tarimba. É, e o colchão de palha. Que palha tinha. De milho. Isso. Oi. Sabe? É aquelas coisas importantes, né? Pra nós era, né? Porque não tinha outra coisa mesmo. Mas eu acho que é muito importante mesmo. Nossa, aí eu adorava, né? Aí foi isso que eu falei assim, eu vou voltar lá pra me ver se... Mas não, mas tinha não encontrei, mais. Sabe? Não encontrei mais, né? Mas aí eu falei assim, mas fazer o quê, né? Então a nossa vida é assim. É, mas peraí que a senhora já passou de novo pra cá. Eu quero saber mais de lá. A casa tinha banheiro, essa casa? Você... Não tinha banheiro. Onde que era? No mato? O banheiro atrás da bananeira. Não tinha nem casinha, nada? Não, nem casinha, nada. Nada? Nada, era no mato mesmo. O banho vocês tomavam onde? O banho de bacia. Banho de bacia? Banho de bacia. Sabão, que era? O sabão era esse sabão de cinza, né? Sabão de cinza. O sabão de cinza. Você não aprendeu a fazer? Não, eu faço também. Só faz também? Eu faço também. Ah, mas faz quando precisa. É, porque aí agora, como o Diego falou assim, parou, né, uns tempos, né? Aí agora tá começando de novo, né, Chico? Por que será que parou e por que será que tá começando? O que que a senhora acha? Ah, eu acho porque as pessoas antigas já acabaram, muitos deles, né? Uhum. Então a gente quer rever de novo, né? Que igual a filha minha mesmo, ela quer, né? A senhora acha que é por causa de saudade, eu nostalgia? Acho que é saudade, fazia comida na panela de ferro, né? Uhum. Aí tinha aqueles garfos que ele pretejava. Garfo tinha... que pretejava? É a colher, não era essa colher, não. Cada vez que nós ia comer, aí tinha que liar ela na cinza. Ah, e a cinza é aquele de quadra, né? Sei. Que a Penha hoje, ela pega aquilo lá, põe os matinhos pra fazer o sabão. Aham. Uh-huh. Né, de cinza? Que legal. Era legal. Então, igual aquela faca que a gente tava picando couve mesmo, é daquelas colheres antigas. Sei. Que até a gente não viu que o Miguel pegou e foi molar ela. Foi molar, né? É que ela pega mais corte. Sim, é o tipo do metal, né, que pega Isso, corte. Isso, é daquele lá mesmo. Aí teve os tempos que eu tenho uma colher lá, que é a colher lá de ferro, ó. Ah, aquela colher de ferro? É aquela lá de ferro, ó. Essa concha que você tá falando? Essa concha aí, ó. Ah. Essa aí é de ferro.
O salero era desse jeito, então? Era, era desse jeito. Aí você passava a cinza nela, ela ficava branquinha. Fica branco. É, ficava belezinha. As panelas mesmo, hoje as minhas panelas estão pretas, mas de primeira era igual a alumínio. Ah, sabe? Primeiro? Essa aí é de ferro. Essa é de ferro. Essa é de ferro. Mas se arear, ela fica branquinha. Se arear, ela fica branquinha. Ah, eu acho que isso aí é um alumínio batido, que é pesado, né? É isso? Sei, porque esse cadeirãozinho aqui, ele é esmaltado. Ah, esmaltado. É, tá. ele é ferro. Aham. É esmaltado. E as comidas, a senhora lembra o que a senhora comia lá? A comida que nós comíamos era angu, né? Angu. Era angu e quirena. Vocês tinham moinho, tinha mojó ou não? Não, o pai comprava, né? Comprava pronto. Comprava. Sabe aquelas pedras que torrava farinha? Que torrava? É. Não. Ah, torrava em cima da pedra. Em cima da pedra. Sei, sei. Aí você ponhava o milho de molho, né? Sei, daquele sei. Que batia assim, é. Mojolo. Mijolo. É, mijolo. E tinha chama. Aquela bicona d'água assim. Isso. Sabe? Eu tenho saudade daquela. Da bicona d'água, né? A senhora já ficou cuidando do mijolo lá pra... Não, é aí a minha mãe que falava, né? Cuidado, e aí, né? Cuidando, então, aí era pra cuidar daquele lá. Então a minha mãe falava muito. Aí deixava o milho de molho, uhum. E passava naquele negócio lá, tirava aquela coisa, coava, né? Na peneira, né? Uhum. E ponhava cima da pedra e fazia aquele biju. Fazia o biju. Né? É aquela. Botava às vezes uma gordurinha no biju, não? Não, era aí só o milho. Era só o milho e parece que quando ele ponhava assim coisa, sabe que a tiboca tem com doce, tem com sal. Tiboca? É. Isso eu não conheço não, o que, não, que é isso? Não, então, aí pega o fubá, né, e molha ela e faz depois torra. Aí você pode pôr sal ou não pode ser o açúcar, é o que você quiser. Mas... Depois que eu como aquilo lá com leite. Torra em cima da pedra ou não? Não, aí você torra na panela. Aí porque torra... aí não tem a pedra mais, né? Aí você torra na panela. Tá, panela é mais ferro. Grossinho então. É, ele faz umas bolinhas. Faz umas bolinhas. É. Mas é esse que a senhora falou da orelha de pardo? Não, a orelha de pardo é com milho verde. A orelha de pardo é com milho verde. Agora esse outro aí que você falou pra mim, eu nunca vi falar não. Com farinha de trigo, farinha, né? Farinha de trigo. Não, isso aí é lá pro lado de Gonçalves que eles fazem assim, que eles chamam. Com ovo, farinha de trigo e um pouco de leite. E aí joga na gordura quente e frita, né? Fica igual um pão assim, parecido um pão, meio um bolo. É, mas é o mesmo nome, é só que é outra nome, coisa, é né? Coisa, né? Então, aí vocês comiam o angu, comia carne todo dia ou não? Não, porque aí nós comíamos carne porque criava porco, né? Aí a gordura, aquela banha do porco, a gente tirava do porco. A gente tinha carne, né? Porque aí engordava o porco, né? Guardava só, na lata? Guardava na lata. Aí fritava, fazia fritava porque lá e ponhava na lata. Uhum. E aí você tinha carne pro ano inteiro. Sei. Entendeu? Aí nós comíamos aquilo lá. Arroz era difícil pra nós comer, ué. Arroz era difícil. Arroz vocês era... não plantavam? Não. Aí depois que quando tinha um quilo de arroz, era de domingo só. Sei. Tá? E o pão mesmo era muito difícil, né? Eu sempre comia mais assim, farinha com leite, farinha com café, né? E essa tarde de boca que eu tô falando com você. Sim. Sabe? E eu até adorava, esse dia eu queria. Aí a minha sobrinha falou pra mim assim, ah, tia, já faz desse jeito sim. Aí não é que o filho deu certo mesmo. É? É mas foi... como que a senhora... Então, é aí você... Não, aí você pega um pouquinho de água e vai molhando ele, né? Sim. E até ele fazer aquelas bolinhas, aí você vai torrando ela. Essa tarde de boca aí. Sei, mas a senhora faz com milho seco daí, né? É. Deixa de molho. Não, aí não precisa, não é milho, aí é o fubá. Ah, a senhora já faz com fubá. É, com fubá. Ah, não é com milho. Não. Ah, entendi. É, tá. Não, é com milho. A tiboca é com fubá, então, é com que vocês fazem. É. E o angu, que é a polenta, o que nós fala, é o fubá, né, do milho. Entendi. Né? Só podia fazer essa tiboca pra nós ver como que era, hein? Ah, mas não faz, o que você quiser, não faz. Vamos fazer? Vamos. Eu gostei dessa aí, é ah, diferente. É diferente, né? É só água e sal, ou açúcar. É isso. E aí dá uma fritada aqui no... É, aí você vai torrando ela até ela chegar no ponto pra você comer, né? Tá, mas precisa botar uma gordura, não precisa embaixo pra não grudar? Na frigideira? Não, isso aí não é gordura, não põe gordura. Não põe gordura? Não. Ah, não. Eu quero ver isso aí. É só a água... E o açúcar ou o sal, o que quiser. E não precisa ficar de molho assim um não, tempo? Não, não precisa. Não, não. Porque o fubá, se ele não ficar muito tempo assim, cozinhando, ele fica com gosto de cru, né? Não fica, não, então. E não, esse não fica? Não, isso não. Ah, eu quero ver essa tiboca. Essa tiboca. Eu gostei dessa ideia. Vamos ver. Eu adorei ela comer com leite. É. Eu tive que fazer muito tempo que eu não comi, daí eu perguntei pra sobrinha minha. Ah. Ela foi falando, daí eu falei, cadê o fogo que tá vocês, né? Ah. Ah, deixa eu fazer, daí eu fiz.
Falar nisso, a senhora usa esse fogão que de vez em quando? Não, isso aí não é cozinha, feijão, nós faz comida nele. Faz, hoje só não cozinhou. Dois não, porque eu queria você chegar e o fogão tá limpo, né? Ah, não, mas eu ia preferir que ele tivesse sujo e que tivesse aceso. Ah, não. Ah, pois, sim. Aí não, porque aí se quiser amanhã, né? Amanhã nós faz a tiboca aí. É, amanhã nós faz. Eu quero ver essa tal. É, então, nossa, essa tiboca fica coisa gostosa. Uhum. Sabe, é uma delícia. E aí, atrás do pote, você sabe o pote? Que pote? Ali, ó. Ah, o pote de água. É, aí, ó. Mas a senhora usa isso aqui ainda, não? Tem água nele, ó. Tem água? Tem. Ah, posso beber um golinho? Vamos ver se que gosto tem. Deixa eu pegar. Tem copo aqui? Não, vou pegar lá. Mas essa cozinha tá muito... Ô, Evelyn, traz um copo aí pra mim. Copo? Copo. Porque a senhora, como a senhora bebe ali, bebe no quê, então? Não, você tem a torneirinha ali embaixo. Eu sei, mas por que não tem copo aqui? Eu quero saber. Não, é que eu levei pra lá. Só levou pra limpar tudo, né? Pra queria deixar tudo bonito aqui. É, né? Aí, ó. Obrigado. Aí hoje eu lavei. A senhora serve lá pra mim? Serve. Aí eu lavei ele, né? Ah, a senhora deixou tudo. E pôs aguinha. Tudo arrumado. Eu queria que a senhora não tivesse arrumado nada. Olha lá, ó. Tá vendo? Tá bom, tá bom. Aí. Então vocês guardavam água no pote pra beber? É. Aí nós não tinha geladeira. Uhum. Aí nós bebíamos água assim. Delícia. Hoje ela não tá muito fria. Mas ela tem gosto. Deixa... Fica com gosto do barro um pouquinho. Fica um pouquinho do gosto do barro. Agora sim, é porque assim, eu lavei hoje, entendeu? Lavei e pus outra água. A outra que ficou mais velhinha. Tinha mais gosto ainda. Tinha mais gostinho. Água do barro mesmo. Gostosa. Ô dona Lázara, vamos dar uma roda aqui no seu jardim? É, porque eu já vi que a senhora tem muitas plantinhas aqui, né? Tem. E eu queria que a senhora contasse um pouquinho dessas plantas. Então vamos. Vamos? Vamos. Mas antes eu quero perguntar um negócio. Esse banco aqui quem fez? Seu Miguel? Esse banco aí foi o cunhado que fez, que hoje ele morreu, né? Hoje tá, não existe mais, né? Eu acho uma delícia esses banquinhos aqui. Ah, eu adoro esse banquinho também. Esse banquinho é a cara da roça pra mim. Esse aí também. Quando eu vejo esses banquinhos, eu falo assim, ah, aqui é roça. O torrador onde que torra café. Você o seu marido torra café aqui, né? Ele torra aí, ele limpa o café. Ah, ele limpa? Torra aqui e moe naquele moinho. Mas como que ele limpa? Ele limpa no pilão? Não, tem um moinho. Como assim? Tem um que você põe o café, o grão do café. E ele limpa? Limpa. Aonde? É aquele? Não, é outro. É outro moinho? Tá lá dentro da outra bagunça, da outra casa lá. A senhora não quer mostrar a bagunça? Não? Como mostra, que é? Não tem importância. Então vamos lá, você vai ver a bagunça? Vamos lá. Você conhece, né, Chico? Oi? Hortelã eu conheço. Ah, você vai mostrar as plantas ou vou mostrar um negócio lá? Vamos ver. Não, eu não sei qual que você quer primeiro. Ah, vamos mostrar as plantas, então depois a gente chega lá no moinho. E essa aqui era uma verdura, Chico, que a gente comia, que chamava... Mostarda. Mostarda. Então, o hortelã, já que já começou a falar do hortelã, usa o hortelã pra quê? Hortelã pra fazer o chá, né? Mas chá do quê? É chá que dá pra criança, a gente também pode tomar, que ele é calmante, né? Aham. Uhum. Aí eu gosto do chá de hortelã também. Calmante? Calmante. A senhora usa pra calmante? Pra calmante. Mas o hortelã não vai naquele remédio pra verme também? Vai Santa Maria. Santa Maria. Isso, erva Santa Maria, hortelã. Hortelã, quem picão. Mais? Picão. Picão. E agora acho que tem outro também. Tem mais, tem mais. Tem mais, mas agora parece que não é os outros, não. Mas a sua mãe fazia leite ferrado, não? A mãe fazia muito chá, mas de leite ferrado, não. Não? Não. Leite ferrado eu não fazia. Não conhece esse nome? Não, eu conheço, porque essa mulher que o senhor falou de que vai lá, ela fez muito para as meninas. Sim, é. A sua filha me falou, e então, daí ela fazia. O leite ferrado, né? É. Com a ferradura, né? Mas e a sua mãe passava chifre de carneiro? Chifre de carneiro. Chifre de carneiro também. É, lavava chifre de carneiro. Diz que tinha 9 ingredientes. Então, aí a erva Santa Maria e o hortelã, eu sabia que tinha. E o picão também. E o picão também. E o chifre, então é 4. E tinha aquela outra, Erva de bicho, será? Erva Santa Maria, São João. Erva de São João também. Erva de São João também. Também vai pro remédio pra verme. Vai pro remédio pra verme. Legal. Agora tem uns outros também, eu não sei não, o outro que tem... Que é 9, né? Diz que é 9, é. Agora, eu também outro, não sei, não. Não sei, não. Ali, para aquele lado lá, tem remédio, não? Não, aqui não tem, não. Aqui, só que tem aqui. Esse aqui, você conhece, é quebra-pedra, né? Quebra-pedra eu conheço. Cadê? Onde esse que tem? Esse miudinho aqui, ó. Ah, esse aqui a senhora chama de quebra-pedra? É, esse aí é o miudinho. Do miúdo. É o que dá lastreiro, né?
Sei. E tem um, esse aqui é um que mas esse é Arvinho. Esse aí é o do Arvinho, eu sei qual que é. E tem aquele Transans. Conhece mas Transans? Esse quebra-pedra é pro rim também? Esse? É. Os dois é pro os rim? Os dois, aí você faz o chá dele, picão. Uhum. E a outra que eu acabei de falar ali. E a Transans? A Transans. Vamos mostrar a Transans lá? A Transans tem. Tem dois tipos de Transans, não tem? Tem o que é do mato, né? Ah. E tem o que é de casa. Tem do mato e agora, tem de casa. Aqui parece que tinha, mas não sei. Se ainda... Aqui, ó, esse aqui é. Ó. Aonde que o pessoal tá vendo? Vai ter até coisa, fica sujo. Aqui, ó, esse aqui ah, é aqui tem uma, né? Aí, ó, esse aqui é trançagem. Essa aqui é trançagem, é. Esse tá bonita o... ela, hein? Essa é trançagem. A trançagem, a senhora usa pra quê? Então, é... Você não quer soltar o cachorro ou ele fica preso mesmo? Não, normal. O cachorro da penha, se soltar ele, ele morde a gente. Ele morde? Ele morde. Nossa, que bravo. E aí, esse aqui você conhece, Chico? Esse aqui eu chamo de favacão. É favaco mesmo, dá um chá delicioso. Você chama de favaca? É favaco também. Ah, escuta, eu não perguntei pra que serve a transagem. Então ela serve pra infecção, né? Infecção. Infecção. Aí você pode tomar, aí você pode fazer os três, o chá dos três, né? Que é o picão, quebra-pedra e ela. Isso você aí arranca, é... Você arranca, lava ela e toma ela como água. Como água. Isso. Uhum. Aí se os rins, se tiver alguma inflamação, daí ela... Infecção. É, infecção. Legal. E essa favaca que a senhora chama aqui, né? Que eu chamo de favacão. Esse aqui é, você faz o chá dela, né? Sim. O chá é muito gostoso. É, mas eu uso só pra... É, se eu uso, se quiser, só pra o chá mesmo. Você sabe pra que eu já usei isso aí? Botar no doce. Botar no doce. Doce de mamão, é. Capaz, hein? Temperar frango, temperar peixe. Não, temperar peixe não é coisa que aquele outro lá, ó. Lá é. Em cima. Depois a senhora mostra lá. Ah, tá. A favaca que tem lá em cima, né? É, perto da entrada ali, é, né? É, aquela não sei se é favaca. Eu sei que... Não é falar favaca, eu pôr no peixe aquela lá. Aquela é favaca pra peixe. Pra peixe. Tá. Então, quando eu quis um pra peixe e o outro pra outra coisa, né? Agora, aquele matinho ali que a gente põe no batatinha... Esse aqui é o manjericão, que eu chamo. Manjericão. Esse é o manjericão. Aham. Uhum. Eu gosto desse aqui também. Até o meu cheio de flor, tem que... Manjericão, usa pra quê? Esse aqui você pode pôr no frango, na carne, na batata, na abobrinha. Sim. É pra dar um gostinho, né? Aí você fala o tampeiro, aí você... O alecrim. Você põe coisa, o alecrim e... Como é que fala mesmo? É o alecrim, ele e aquele lá. Aí você pode pôr junto. Tá, pra aí temperar. Quer, é, aí você quer fazer assim uma carne, alguma coisa, aí você fala o tampeirinho dele. Sei. E deixa guardar só pra você pôr na carne. Tá, vou mostrar o alecrim aqui. Tá bonito esse alecrim, hein? É, alecrim. E esse bambuzinho que tem atrás da senhora lá, isso aqui é só enfeite, não? Esse aí eu nem sei que flor, que ele nasceu aí. É flor? Ah, é um mato que nasceu. É bonitinho, né? É. Acho que é enfeite. É enfeite, então tá... Esse aqui é o Padre São Jorge, né? Padre São Jorge. A senhora usa para remédio isso, não? Eu não sei se é remédio, não é. Já, não. Já falaram que isso aí é bom para quando tem dor na coluna ou nas costas? Pregar isso aqui e deixar pregado assim enquanto tá dormindo? Diz que alivia a dor. Capaz. Diz que é. Ué, isso aí eu não sabia, não. É gente que e entende. E esse aqui é o comigo ninguém pode, né? É, comigo ninguém pode. Mas por que a senhora tem isso aí? Aí é a flor. É flor? É flor. Erva doce, ela é erva doce. Erva doce tá aqui, né? É, erva doce é cidadão. Erva doce tá ali. Erva doce é pra quê que a senhora usa? Erva doce é pra dor de barriga. Gás, você né? É pra gás. É. É o que eu conheço. Aí você pode fazer o chá dele, você tem a sementinha, você pode torrar, né? Ah, a senhora torra a semente? Aí torra a sementinha e tem aquela anis estrelado. Sim. Aí você faz junto. Faz junto. Faz. Eu nunca torrei o anis. Fica com gosto diferente? Fica com gosto diferente. Aí acho que solta ser... mais o sabor, né? Certo. Tarde. Aí fica uma delícia também, sabe? Fazer falar pra levar. O que vocês são? Agora vai sair. Não, não tem problema. Pode falar. A água sua. Mas tá lá, não quer ir pra pegar? Que água que é essa? Ela que leva água benta daqui. Ah, é? É a benta que tá no rádio. A senhora que... Ela, não, é assim, é água benta, mas assim, é o padre Reginaldo, sabe? Sei. Então, todos os dias que ela vem aqui dela, agora levaram aqui. O menino dela gosta de tomar água benta. Mas por que ela não faz na casa dela? Então, mas quando ela tá lá, ela faz. É isso que ela tá trabalhando. Ah, aqui, porque ela tá trabalhando, não dá tempo. Não dá tá, tempo, entendi. É. Ah, tem aqui uma outra, que essa aqui, não sei como é que a senhora chama. Essa aqui chama. É a Melissa. Melissa, né? Melissa.
Esse aqui é bom pra pressão, Chico. Pra pressão, né? Isso. É calmante isso? Calmante, esse é o chazinho dela. Aham. Agora, o que, que é esse negócio aqui? Essa, parece ter uma piscina com um guarda-chuva de antena. É uma piscina, é dessa que eu falei pra você que o Miguel vai fazer o coisa de bananeira. Ele vai cobrir com bananeira? Vai. Vai fazer um quiosquinho? Isso. Entendi. E esse aqui também é remédio, também não sei se você conhece. Isso aqui? Como é que chama? Será que é o boldo? Boldo, isso. É o boldo, eu conheço. E tem esse aí e tem o outro boldo também, ó. Eu gosto muito desse boldo. Ó, esse aqui, eu gosto desse aqui, ó. Esse aqui é melhor. Esse é mais fraquinho, né? Esse não é tão amargo. Esse aqui. A senhora dá nome diferente pra eles, não? Não, eu nunca vi. É tudo boldo? É tudo boldo mesmo. Uhum. É que é mais pequenininho. Pra que a senhora usa o boldo? É pro estômago. Estômago? É, estômago. Que você come assim, alguma coisa gorduroso, aí você toma um chazinho dele. Comeu muito carne de porco, por exemplo? Aí você toma um chazinho. E essa aqui é aquela citronela. Citronela. É. Mas esse aí não tinha antigamente, né? Essa citronela, a senhora lembra? Não, não tinha. Aí só tinha aquela outra que é... Capim-limão. Capim santo? Cidreira de capim. Como? Erva de cidreira de capim? Isso. Vocês chamam de erva de cidreira de capim. Então eu tenho nela. Isso aqui não é, isso aqui é citronela. Isso aí é citronela, é outra coisa. E isso aqui é o lírio do brejo? Não, o que que é? Não, isso aí é uma flor. É flor também? É, esse aqui é é vermelha? É, esse aqui é o algodão, né? Esse aqui é algodão. Algodão era uma coisa que as mulheres usavam, não era? Quando dava luz? É fazer o banho, né? Fazer o banho. A senhora chegou a usar, não? Eu não, mas as meninas minhas usou. E as outras pessoas também usou. As suas filhas usaram? Usaram. É? E por que a senhora pulou e não usou? É porque não sabia, né? Aí depois que casou, quis casar, teve os filhos deles. Aí as outras pessoas falaram, foi fazer. Entendeu? A senhora não lembra da mãe usar isso aí? Não, eu não lembro como eu usava, não. Que se ela usava, não contou, certo? Né? Não contou pra senhora. É, não contou. Mas a sua mãe teve quantos filhos? Ela teve 16. 16? Nossa! E a senhora qual que é dos filhos? Eu sou da caçula. É a mãe nova? A mãe não, eu sou da caçula. Então a senhora não viu muito essas coisas? Não, não vi. Porque quando eu cheguei, coisa assim, daí era eu que era uma coisa, daí a mãe morreu, né? A mãe morreu, a senhora tinha que idade? Então ela morreu depois, que ela morreu, ela até morou comigo. Uhum. Ela e o pai. Morreu bem depois. Depois. Então aí assim, as filhas mais velhas dela, que é a irmã mais velha, sabia. A senhora não pegou então. Não, eu não peguei essa parte não. Tá certo. E as irmãs mais velhas não ensinaram também? Não, porque aí uma se casou, foi para outro lugar, né? Aí ficou e o pai então não sabia. Não ficava junto, né? Legal. O que mais que tem aqui? Aí é o Santa Maria que você falou, né? Mas é o Santa Maria é mato, né? É mato, mas e põe misturado naquele chazinho que isso. Falou. Aí que a aguanchuma que essa aqui é a aguanchuma. Essa aguanchuma é de botar no sabão, hein? Essa é também. Essa aí botava na adequada, não? Como que era? Põe na adequada também. Aí deixa eu ver, eu ouvi um com o pé de Santa Maria aqui, não sei se cortou ele. Aqui o picão, aqui, vou mostrar o picão pra turma. É o picão. Esse picão que vai no remédio pra verme também, né? Aqui o outro quebra-pedra, Chico, é esse aqui. Ah, o outro quebra-pedra é esse aqui, é verdade. Mas eu gosto mais daquele lá. A senhora gosta mais daquele? É. A senhora sabe que aquele lá eu não conhecia como quebra-pedra, sabe? E esse aqui você conhece? Esse aqui é aquele árvore nobre. Você chama de árvore nobre aqui, né? É, esse aí que é o caipira que nós gostava dele. Então, vocês comiam isso? Esse aí. Come, né? Come. É esse aqui, cariru, sabe? Cariru também, come. Cariru também. Mas a erva de Santa Maria, eu vi, agora não está aqui, não. Esse caruru e esse orapronobre que a senhora mostrou agora, você costuma comer ainda ou não? Eu costumo comer. Quem não come? É quem não come esse povo mais novo, que é mais nojento, né? Mais nojento? É mais nojento. E a taioba que a senhora tinha ali em cima, nós passamos reto nela? A senhora come também, não? A taioba a Penha comeu, ela fez a sopa. Sopa? É. Mas a senhora não tinha costume de comer? Não, eu comia assim, feito igual a couve, igual fiz aquela hora cedo. Sei. Mas assim, a sopa dela eu não comi ainda, não. É, igual a couve também. Igual a couve também. Tem um negócio aqui que... Feijão guandu. Então, vocês comem feijão guandu ou não? Come, faz viradinho dele, cozinha. Mas quando a senhora era criança usava também? Comer não? Não, eu nunca vi quando era pequena, né? Só depois de grande. Só depois de grande que a senhora veio conhecer, né? E essa aqui é uma amora da,
Do mato, Chico. Hein? Qual? Esse aqui. Ah, esse aqui era aquela pretinha? É aquela pretinha daquele cachinho, você sabe? Sei. Que é mais durinha, né? Mais durinha. E a batata doce que tem ali, essa aqui, né? Essa aí é a batata. Agora o Miguel fez as coisas de batata ali também. É, tem da roxa, da amarela e da branca, né? Sei. E vocês nunca comeram a folha da batata doce, não? Não. Come? Não. Come? Capaz. Come? A senhora, não sei se vai dar tempo de fazer, mas pega as folhas mais novas e refoga, igual couve. A senhora vai ver que gostoso que é. Vamos, então, vamos fazer amanhã. Vamos fazer? Vamos. Tem bastante aí pra colher? Tem bastante lá, tem na dentro do... Ah, tô vendo mais uma outra aqui, ó. Essa aqui, esse aqui é aquele almeirão meio roxo, né? É almeirão meio roxo. Aí tem o outro que é diferente, né, Chico? Tem vários tipos desse almeirão roxo, né? É, então. Mas aonde será que eu vi o pé de... Ah, a gente vai achar aqui. Ah, olha aqui, eu tô vendo outro aqui, o mate-mango, né? Esse aí é o mate-mango. E esse mate-mango? Ah, esse mate-mango usa pra quê? Eu não sei. Não? Não. Só pro sabão que a senhora conhece, que usava? Não, mas esse aí não põe o sabão, não. Não? Não. Oh, mas esse... a gente falou do mate-mango hoje na hora do almoço. Não, o mate-mango é outro. Ah, esse não é mate-mango? Não, tem não. Ah, esse aí é Artemisia? Esse aí é aquele que nós sabemos de coisa lá em cima. Artemisia. Não é, não é? Ó, oh, o mate-mango tá aqui, ó. Aqui, ó. Eu confundi. Não, realmente, esse aqui que é o mate-mango, gente. Esse é o mate-mango. Eu não... Mas então, o mate-mango, usava pra quê? O mate-mango, ele é bom, assim, pra pôr no sabão e essas florzinhas dele aqui, ó. Ah. Você pode tirar ele com flor de mamão e fazer um xarope. Pra tosse? Pra tosse. Ah. E sabe aquele da florinha bem miudinha assim? Não. Como é que chama? Aí você põe misturado, aí você faz aquele chá gostosinho. O guaco, vocês conhecem ou não? O guaco é aquele que... Trepa. Trepa, eu sei qual que é. É um cipó. É um cipó, mas aqui não tem não. Mas vocês não usavam pra tosse também? Usava pra tosse. E esse porco aí? Ah, o porco tá aí pra nós comer. É pro Natal? Pro Natal é leitor, ué. É leitor? Mas não pode ser porco? Não, porque... Por quê? Não, porque o porco é muito gordura, né? É mesmo? É gordurento, tem que ser leitor, pro Natal é leitor, ué. A senhora sabe que eu nunca pensei nisso? Eu sempre escuto falar leitor, né, pro Natal. Leitor pro Natal. Mas pro Natal não pode ser porco, então, por causa que não, tem... Não, aí você pode ser porco se você fazer o fica assado. Magro, assado. É, então, aí você pode fazer o... Como é que chama aquele pedaço que vocês assaram? O lombo? Pernil. O pernil. Pernil você pode fazer. O pernil, sim. Então, aí você pode fazer. Eu não sabia que a tradição era fazer a leitoa, olha que engraçado. É, porque leitoa é uma coisa, porco é outra, né, você sabe. Até frango. Claro. Frango, macho é uma coisa e frango é outra. Frango é outro, é diferente, é né? É diferente, até o gosto é diferente. Sim, sim. Olha, ele tá tentando comer o verdinho ali. Ah, ele tá querendo comer mato. A senhora não quer dar um pouquinho pra ele? Peraí, deixa eu pegar a cor. Pega lá um pouquinho pra ele. Eu vou pegar a cor. É, dá uma coisa boa pra ele, né? É. Já que ele vai servir, vão ser bonzinho com ele, né? Aqui é o cariru aqui, ó, Chico. Ah, o cariru tem bastante aí, né? Vou mostrar ali o cariru pra quem não conhece. Esse aqui é o cariru. Esse aqui é o de comer. Aquele outro lá é o bravo. Aquele de espinho não pode comer, não. Então, vocês não comem aquele lá? Esse aqui, né? É escolhido. Esse aqui não, né? Não. Só esse aqui. Mas por que se comer aquele ali, o que, que acontece? Ah, ele é veneno, né? É veneno? Ele é veneno. A senhora nunca comeu errado? Não, é comida isso daqui. Tá e você sabe aquela erva de bicho, que é erva de viado? Não, erva de viado? Não. Não? Não. Eu quero que a senhora mostre depois. A gente tá passando tanta planta, não tô vendo. Não. Ah, agora olha, ele... Olha lá o peixinho. Agora ele tá contente. Agora tá. E aquele matinho ali, você conhece ele? Esse aqui? Esse aqui? Trapoeraba. Isso. Esse aí tem água, né, Chico? Como que é isso? Você pode plantar ele que não segue. Ele é amudecido assim, igual aquelas gramas, sabe? Sei. Aí as coisas não morrem, não. Você sabe que eu já comi isso aí também? Come também? Come. Mas esse aí tem que escaldar ele, porque ele precisa tirar uma coisa que tem meio tóxica. Esse que eu falei pra senhora que era o mate-mango, que eu me equivoquei,
Esse aqui é aquela losma, losminha. Ah, a senhora chama de losminha. É, é losminha. Ah. Mas então, vocês usam essa losminha para alguma coisa? Não, não, não uso, não, nunca vi. Viu, Chico, tu namorava ali perto daqueles coqueiros ali. Ó. Ah, vocês moravam perto daqueles coqueiros. É, a minha casinha era ali. O que mais que tem aqui para nós mostrar? Eu já vi várias coisas, mas a senhora vai muito rápido. Olha os tijolos antigos aqui, ó. Ah, o tijolo que o avô fez, né? Seu avô fez? É, o sogro. Aham. De avô também, mas... É. E isso aí é um poço? É outro poço? É uma caixa d'água. Ah, é caixa d'água. É caixa d'água. Agora essa aqui tem a bomba, se você quiser levar ela. Coisa tem, agora não tem isso aí ele usa para irrigar, né? É. É. Essa roça aqui que é do seu Miguel? Essa aqui é dele. O milho embaixo também. O milho também. Mas e aquela várzea lá embaixo? Lá? Aquela já é do outro irmão dele. Já é do outro irmão. É, como diz, o irmão é morto, mas é dos filhos dele. Então aqui ficou para a família, né? Aqui ficou para ficou os irmãos. Aqui, ó, onde que era a casinha velha, aqui, ó. É, quando eu passei aí eu percebi aqui que é. Esse aqui é o São João, aqui, ó. Ah, esse aqui eu queria mostrar, é. Aqui, São João. São João, mãe. Esse aqui é o São João, né? Esse aqui é o São João. Ele tá sem a florzinha, né? É bom quando ele tem a flor. Aqui, é a florzinha. Ah, aqui tem uma florzinha. E a florzinha, uma é mais branquinha, outra mais roxinha. É. Erva de São João. Ah, a serraia também tu conhece. Ah, a serraia. A serraia vocês comem, né? A serraia come. A serraia parece que é unanimidade. Todo mundo gosta de botar no feijão, né? Eu gosto de comer puro mesmo. Pura, né? Com angu. Eu também assim. Gosto. Ali, ó. A casa da minha mãe era aqui, ó. Ah, vocês... A casa da minha mãe aqui e a minha lá perto daquele mato lá, sabe? Que tem aquele pé de café lá. Sei. Era uma... E era pau a pique? Era pau a pique. Mas quanto tempo faz que vocês demoliram essa casa? Ah, quando eu casei, eu não vim morar pra cá, né? Já morava dentro dela, né? Já morou dentro dela. Então, mas que destruiu ela? Quanto ah, tempo? Ah, destruiu. Foi... Essa uma destruiu foi agora. Pouco tempo? Pouco tempo. Então há pouco tempo ainda tinha a casinha tinha, de pé. Tinha, há pouco tempo ainda tinha essa casinha. Aí foi caindo, né? Daí eu, Miguel resolveu desmanchar. Já desmanchou e fez aquela cozinha ali em cima pra vocês? Não, antes de coisar já tinha lá. Já ela tinha? Já tava aqui e já tinha lá. Uhum. Olha lá, você vê aquele tanque lá da minha mãe, ó. Ah, o tanque ela que usava lá. É o tanque ela que usava. Aquela canastra velha lá, ó. Canastra? É a canastra. Ah, é, tem uma lá de madeira, gente. De cor de boi, Chico. Nossa. Mas aí acabou a ceia da minha mãe. O couro acabou, né? O couro acabou. Olha só, tem até os lugares de pegar nela, né? Tem aqui, ó, pra você ver, ó. Nossa. Então acabou isso. O que que era de couro de boi? As dobradiças, a senhora tava falando. Não, aqui a coisa que assim era cor de boi. Ah, por fora, o revestimento. Por fora, é, de revestimento. Entendi. O que a mãe guardava aqui? Ela guardava roupa. Guardava roupa. É, e aqui, essa máquina de plantar milho, arroz, ó, você vê, ó. Feijão, lembra? Sim. Quem que plantava nessa máquina? Era a mãe? Era o Miguel, né? Miguel o pai, que usava. É, o pai também plantava, né? Eu tô vendo uma plantinha aqui, que eu chamo de beldroega. Ah, é? Vocês conhecem? Conhece essa aqui, não? Beldroega, parece que é outro, não é? Então, não sei, eu quero saber. Eu conheço essa aí de beldroega. Pode ter certo que tem. Mas a senhora chama outra de beldroega. Esse aí eu nem sei o nome dela. Tá. Porque esse aí eu como também. Ah, come também? Eu sou louco pra comer mato. Oh, mas mato é bom mesmo. Dá sozinho, né? Ah, é então. Ô dona Lá, a senhora lembra que plantava as coisas, colocava adubo antigamente, não? Não. Não? Não, aí depois... Ai, aqui tá um som gostoso. É, aqui tá mais gostoso, né? Da gente conversar. Então, essa vida aí, né? Plantava aqui. E aquele ali, você conhece ele? Sabe? Melão de São Caetano. É, melão de São Caetano. Isso aqui também bota no sabão, né? Bota, né? Diz que bota, não sei. Eu nunca fiz sabão. Nunca fiz sabão, né? Eu nunca fiz. E eu tô vendo uns pés de mamona ali. É, a mãe fazia ou alguém fazia o azeite de mamona, não? O azeite, não, a mãe não, mas os outros faziam, né? A senhora lembra pra que usava? Ou usa ainda, né? Era pra coisa assim, bico de criança, né? Isso, né? E o bebê também, eu acho que bebia, eu acho que a mãe dava isso aí pra limpar. Pra limpar. O negócio de gama de ruim, que ainda se pode. É. Com os credos. Tomava. Ela, é do meu pezinho de café, Chico, olha lá, ó.
Aquele lá era o seu pé? É, meu pezinho de café. A senhora tirava o café dali? É, dali, tirava o pezinho dali. Mas não dava pro gasto, né? Não, é só pra... porque é muito pouco, né? É muito pouco, um pé é pouquinho, né? Pouquinho. Pra quem toma café todo dia, né? Ah, aí umas três, seis, já não dá pro gasto. Não dá certo, não é. Dá, então. Aquela mostarda que a senhora mostrou ali logo que a gente tava saindo, vocês comiam de verdura direto aquilo, comia não? De verdura. E aquela... Aí comia ela e comia aquela erva de jado que eu falei pra você. Essa aí eu não sei, eu não conheço. Não, eu acho que se tiver algum peço, eu não cortei. Lá semana passada. É amargo? Ela é amargo. Ela sai que é leite, sabe? Ah. Sai que é leitinho. Aí você tinha que picar ela no sal, segrar ela, tirar aquela, aquele leitinho pra fazer. Ele não parece um pouco a serralha? Parece. E ele dá um... Ele dá uma folhinha comprida, igual o milho, né? E depois dá uma florzinha. Ah, tá. Amarela, parece ou branca, sei lá. Então eu acho que eu sei qual que é. Você sabe, né? É, mas eu quero que a senhora mostre, porque eu não tenho Vamos certeza. Vamos ver se tiver ali, daí nem mostra. Ô, dona Lázara, e esse aqui, ó, que eu, essa planta aí é mato aqui, né? Esse aqui é pra você dar pra galinha. É... Ah, a galinha come? Come, como é que ele chama? Esse aqui tem um nome. Ah, será que é aquele que eu tô pensando? O quê? Fala o nome dele. Não como é que é o nome sei. Disso? Mas assim, isso aí dá sozinho? Ou tem que plantar? Não, tem que plantar. Esse aqui é pra ir pra fazer aquele curso pros pintinhos, que coisa ela trouxe de fora. Não é era de daqui. Fora, não é daqui? Não, não é daqui. Vamos ver não. Se ela fala o nome depois que ela é, falar. Mas eu, se eu lembrar o nome também, eu falo, mas agora não tô lembrando, não. Eu vou lembrar o nome disso aí. Então, Chico, pra tu ver a cara na mão, ela foi de pedra. Olha tudo aqui, é o pilarzinho. Ah, a base era de pedra. A base de pedra, pra você ver, ó. Por dentro. Porque não tinha tijolo, daí ia fazer desse jeito aqui. Sim. Ah, mas ela chegou a fazer piso de concreto, né? É, foi depois, né? Depois. Depois que o meu pai ficou doente, que daí foi daí. Ah, o pai veio morar aqui também. O pai com ela veio. Aí o pai foi preciso amputar a perna, né? Uh-huh. Aquele diabetes? Ali. Não, não tinha diabetes, não. É circulação do sangue. Aí ele veio morar com nós aqui, então aí tudo doido acabou morrendo aqui junto com acabou nós. Morrendo aqui. É. Falar em morrer, a senhora lembra como que era antigamente? É formiga? Formiga. A senhora lembra antigamente como que era quando morria a pessoa, que fazia o caixão, levava no cemitério? Ah, o meu sogro fazia muito caixão, né, aqui assim. Uhum. Não, não tinha o caixão que vinha pronto, né? É. Aí passava a noite, daí até ficava na mesa, né? Isso. Com vela acesa, rezando a noite inteira. A senhora lembra das rezas? Eu lembro, eu rezava, gostava daquelas rezas de antigamente, sabe? A senhora gostava? Eu gostava. Mas do velório? Do velório. É? É. Agora hoje não, hoje a gente vai, dá só aquela oradinha só e volta pra trás, né? A senhora não lembra nenhuma oração cantada não, naquele tempo? Não, eu não, não lembro. Porque a senhora falou que gostava, às vezes ficou na sua cabeça, eu gostava, né? Mas às vezes não, porque eu era pequena ainda, né? Uhum. Aí agora, a única coisa assim que eu gosto, às vezes, que é do povo mais antigo que eu sei, é o Pai Nosso cantar e a Ave Maria cantar. É? A senhora consegue cantar? Ah, às vezes capaz que sai, né? Vamos tentar agora? Ah, mas será que agora vai sair, Chico? Ué, mas é agora que é a hora, senão depois eu vou esquecer. Quando... a senhora ah, também. Vai esquecer? Será que será? Eu vou esquecer de perguntar pra senhora. Será? Aí o Pai Nosso, a gente sabia agora, como é que eu canto agora? Sozinha, né? É sozinha. Sozinha é dá... ruim de cantar? É, não dá certo, né? Tem que ser um pra tirar na frente, né? Não, mas é duas vozes, não? É duas vozes, você reza em duas vozes. Então quem que sabe? Ah, não sei, tem uma aqui que nós cantamos quando na reza, que eu tô falando pra você, nós vamos na reza e às vezes nós cantamos o Pai Nosso. Entendi, vamos depois procurar depois ela, ver se ela canta junto. É, então a Penha, às vezes ela canta junto, se a ela Penha? Tirar eu vou, é, se ela ah, tirar então eu tá. Tiro vamos também. Ver se a Penha não canta junto é, com É, então a eu adoro que lá, é que... o Pai Nosso canta. Mas, a Penha vai saber, né? A Penha vai saber, mas nós também vamos saber, você vai ver só, né? Olha lá, como é que tá fazendo as turmas de batata e ali veio plantar. Olha que choveu, vem plantar batata ali. Ah, ele vai plantar? É. Mas ali eu pensei que era a terra do irmão, mas ele... Não, aqui é dele, aqui é nosso. Ah, ali que não. É, ali é de outro dono, né? Ali é outro dono. Ali é outro dono. Aqui pra cá ele vai plantar. Que batata que ele vai plantar? Batata ele, doce? Ele vai plantar batata doce. Nossa, dessa mas... Dessa roxa que eu falei de você. Dessa roxa, né? É, dessa roxa. E o que vocês mais... fazem? Vocês vendem esses produtos ou não? É, que ali vezes, vai dar muito, né? É, às vezes quando tem assim aí vende, né? Uhum. Aí vende o nhame, vende o milho mesmo, igual o milho mesmo. Você não vem se comer tudo, que ele mas chega tudo. Mas quem que sabe? Compra essas coisas? Aí os poucos que vai pra feira. E ah, ele falou pra você. Ele come... desce ele caminhão vem, ele... Desce caminhão, é. É igual a mandioca. A mandioca tem as pessoas que compram, né? As mas eles pagam bem pouquinho, não é? Aí eles não pagam muito, não, porque elas têm que ganhar então, o deles. Então, porque eles têm que ganhar o deles e eles ainda vão deixar lá. Mas às vezes compensa, sabe o quê? Porque você não vai. Então você já tem aquelas pessoas que já arrancam assim 5, 10, né? 15 caixas. Mas né? Eles não arrancam, né? Não, aí você tem que arrancar. Você tem que dar arrancado. Tem que dar arrancado. Na caixa? Na caixa.
Ah. Aí eles pedem 5 caixas, 3 caixas, né? Sim. E assim vai indo. Quando eu era assim mais nova, que eu digo falasse mais nova, eu com as meninas arrancava mandioca ali em cima, nessa coisa que vocês viram ali pra cima. Aí nós arrancávamos, aí meio durmo, nós arrancávamos. Agora os homens arrancam aquele gancho de ferro. Nunca vi. Nunca vi ali também tem. Se não quer coisa, eu vou mandar ele mostrar pra você. Pedir pra ele arrancar como é que é. É, como é que é a mandioca. É muito bom, né? Porque aí com o gancho você... É mais fácil. É mais fácil, mas assim, se tiver não muito quebra. Duro, não quebra. Então é coisa interessante, né? Então foi de primeira com enxadão, agora não é, né? Agora é com esse negócio aí. Com esse, né? Eu nunca vi esse gancho pra... Não, você nunca viu? Nunca então vi, aí não. Depois eu mando, gasta o nome no supermercado. Legal. Eu acho que aqui, eu acho que não tem o que eu falei pra você. O chifre de veado que você falou? Como que é? Não, é Santa Maria. Ah, Santa Maria. A Santa Maria eu conheço, se eu achar na internet eu coloco depois. Ah, você coloca depois. Ah, e esse aqui, ó, erva moura, não é? Esse aqui? É, esse aí, eu comi as frutinhas pretas dela. Como é? Você chama Maria Pretinha ou Maria, erva? Maria Preta. Maria Preta. É, Maria Preta. Isso. É de comer a frutinha. É de comer a frutinha. Aqui parece que tem a pimenta ali também, né? É a pimenta cumbaria, né? Cumbaria, essa aí. É a caipira mesmo. Essa é a pimenta. É. Você vai descer aqui ou vai subir? Não sei, essa hora que tá me levando aí, eu não sei. Então vamos, vai ter que ganhar um pouco. É só que manda que aí. Acabou, né? Então, ali era a casa da minha cunhada, sabe? Pra lá pra ver. Uhum. Ali já tinha um punhado de casa, que então a minha casinha era ali. Tinha várias casas lá? Tinha várias casas lá. E essas construções que tem aqui é de parente seu também? Esse aqui é cunhado, aquele é o cunhado. Aí tem até um martelo na casa, você não viu? Martelo? Um martelo, cunhado. Como e assim? Ele era carpinteiro. Ah, tá. Ele era carpinteiro. E olha esse carrinho, olha, com a roda de madeira. É, roda de madeira. Isso aqui era do cunhado? É, dele. O paiol, você viu o paiol feito de pau, sem nenhum prego. Sem prego, gente, olha que maravilha. Ele tinha um engenho também, sabe? Uhum. Sem coisinha. Olha lá o outro meirão que eu falei pra você. Ah, é aquele ali, lá é da folha mais aquele lisa. Ali, aquele ali é o caipira. Esse é o caipira. Esse aqui é sarpeixa. Esse é o sarpeixa. O sarpeixa usa pra tosse também, não é? Então, que é dor no peito, que eles falavam, né, com limão. Dor no peito? Dor no peito, fazer o chá. E ouvi falar também, eu nunca fiz, né, que pega essas folhas mais novinhas e faz ela frita, passa no ovo. Ah, eu vi, o Miguel falou isso aí também, mas nunca comi também. Nunca comeu, né? Não. E essa banana linda que eu tô vendo ali, ó? Essa é a banana de flor. Banana de flor, é só enfeite isso? É, só foi enfeite. Isso aqui é o quê? Uma pitanga, né? É. Tangueira. Aquela uma que você estava comendo, né? Isso. Essa é bonita, essa casa antiga aí, ali. Se você quiser filmar o martelo ali, daí você filma. Mas ele não vai achar ruim lá? Quem que é? Eu vou contar para ele. Pergunta para ele se pode filmar. Se não puder, a gente... Você tem a bagageira do vô? Se não puder, a gente corta. Ele pode filmar aí o martelo seu e a bagageira do vô? Pode. Ah lá, pode, vai lá. Com licença. Ah, vamos lá. É, então, por onde que vai? Por lá? Será que eu vou dar o martelo ali pra mim? Vê? Ali você vê o... Tá muito feio. Olha aqui, o chiqueiro que o vô fez, chiqueiro antigo. Uhum. Mas não, o perfume não sai. Não. Aí pra você ver aqui era o chiqueiro que o vô criava o corpo dele. Tinha os corpos bonitos ali, sabe? Nossa, criava bastante porco aí, hein? Criava. Aí aqui acabou, aqui você vê o martelo. A casa é antiga, mas tem o martelo. Ah, o martelo é ali na frente. É na frente, entendi. Aí, ó. Isso aí de certo foi ele que fez. É ele que fez, ele era carpinteiro, né? Aham. Uhum. É pra dizer onde era a casa, é a casa que tem o martelo na frente. Isso, conhecia ele por isso mesmo. Era a casa que tinha o martelo. É a casa que tem o martelo. É. Até o nome dele é Antônio Geraldo Dias. Sei. Aí um pouco de tempo Antônio Luiz. Antônio Luiz. Isso. Eu pensei que ia falar Antônio Martelo. Não, Antônio Luiz. Olha lá. Aqui para provar que nós estamos em Minas. Olha o tanto de couve. De couve, né? Então. Aí vê, tá fazendo um pilar de pedra aqui, ó. Que aqui é antigo também, ó. Vai fazer um como, será? Aí eu não sei o que ele vai fazer aí. Onde que a gente vai filmar alguma coisa? Eu acho que é... Ô, Silvestre, vai abrir aqui? E... Tem que abrir para ele filmar o bagageiro do seu pai. Isso aqui é bucha? É bucha. Ó, Chico, aquilo ali nós fazíamos vassourinha para barrer terreiro, ó. Ah, essa aqui? Essa aqui, ó. Essa aqui. Essa aqui. Olha, o coelho tá aqui, né? Não vi, não é o arame. Ah, eu vi. Ó, cuidado do arame.
Ah, vocês faziam vassoura pra varrer? Pra varrer. Pra varrer terreiro? Varrer terreiro, varrer casa. Sabe, nós fazia isso. Deixa eu dar uma ajeitada aqui. Mas não precisa arrumar, o bonito é do jeito que é mesmo, né? Se começa a dar muito jeito, aí já... Que nem eu vim filmar aqui a dona Lázara, ela limpou tudo e não fez comida no fogão. Eu falei, mas eu queria ver o fogão aceso. É. O fogão tava tudo limpinho. Com a barriga cheia, né? Não, aí amanhã nós sai um pouco, se Deus quiser. E eu tô sem almoço até agora. Eu fui lá no Arto, lá trabalhar e... Ficou sem comida. Tava azedo, era pra tu comer. Ah. Aqui é o mentruz, Chico, ó. Achou? Mentruz, ó. Ah, esse é o mentruz, né? É o mentruz. Boa tarde. E essa aqui, acho que é a graminha barbante, não é? Essa aqui eu uso só à noite, que eu ponho aqui. Pra que é? Pro animal não entrar? Ah, às vezes parece uma vaca de noite, cavalo. Aí mas um arame só? Se eu deixo um arame só? Um arame só, só um respeito. Tá certo. Como que é o nome do senhor? Silvestre. Seu Silvestre, prazer. Chico Abelha. Ah, abelha? Abelha. Eu não tenho medo de abelha, porque abelha pode pegar, eu que não... Não, mas eu sou mansa. Esse é o irmão do Miguel. Irmão do Miguel. Isso. Hoje eu tomei umas pegadas de maringola lá no Bananá. Olha lá, Chico, que você vai gostar. Ó, tem a balança. Nossa, quanta coisa aqui. A balança, aí você vê o bagageiro do vô. Todas as coisas antigas. Que bagageiro que é que você está falando? Que eu não essa aqui, sabendo. Ó. Essa bagageira aqui, ó. Ah, isso aí? Essa charrete? Essa charrete. Ah, eu você chama de bagageiro. Eu chamo de bagageira. Ah, a bicicleta aqui é antiga. Essa aí é das antigas mesmo, né? Essa aqui é de 65, por aí. O senhor usa ainda ela? Uso, de enquanto eu dou uma voz, né? Ah, essa aqui é fava? Fava? É fava, né, Silvestre? Fava. Aqui, ó, essa aqui é a balança que não é pesava. Pra pesar o porco? É. Ô, senhor Silvestre, vocês vendiam carne de porco? Vendia porco aqui, não? Ah, é só pra despesa, né? Mas por que que tem a balança, então? Balança pesava. Meu pai gostava de quanto pesado, né? Ah, ele gostava de saber quanto que colheu, quanto... Tá certo. E esse alho aqui, alho daqueles antigos ou é alho novo, não esse é? Aqui, esse alho aqui é da China. Eu tô plantando, ele tá produzindo muito bem aqui. Tá dando certo? Ah, ó. Porque a turma fala que esses alhos maiorzão, assim, não tá adaptando aqui, né? Ah, esse aqui... Esse tá? Esse aqui sai com 3 meses e já dá. O quê? 3 meses esse alho aqui. 3 meses já fica seco assim? Fica, com 3 meses. Nossa! Ele. Mas que época que o senhor planta ele? Eu planto ele em fevereiro, março. Fevereiro, março. Não tem dia certo? Não, só na nova de... Porque tem gente... Ah, na nova... Eu deixo ele 40 dias na geladeira pra depois plantar. Sim, pra ir... Dá uma quebrada na dormência. Na geladeira, de molho na geladeira, não dá. Mas o seu Silvestre, como é que acha esse alho assim, saber que é da China? Ah, no supermercado tem muito alho aqui. Mas não tá escrito da China, né? Ah, eu acho que até tá, viu? É? Eu acho que até tá. Eu nunca vi, é porque eu nunca reparei. Vem na embalagem assim, então? Vem na embalagem. Olha só, pra mim é novidade isso aí. Mas foi alguém que falou pro senhor, né? Ele é bem roxinho. Não foi o senhor que foi resolveu fazer teste, não, né? Não, isso aqui eu peguei na... Pegou na internet, não? Peguei na televisão, pego e o primo meu falou. No Globo Rural, não? Será que foi? O primo mora lá em cima e ele planta dele. E ele me deu esse mas alho. Quantos anos que o senhor já está plantando ele? Ah, já faz 3 anos que eu planto esse alho. E está dando sempre certo? Tá. Agora o negócio é achar a semente alho chinês, né? Da China, né? Mas acha. Acha. Aí só fala que é chinês. Chinês, né? É. E a fava, o senhor planta em que época? Ah, já plantei essa semana. Hoje mesmo eu plantei um pé. Uh-huh. Ali tá tudo plantado, fava. E por que que o senhor tá guardando essa seca aqui? Ah, essa seca aí tem umas encomendas de semente, né? Ah, alguém que vai pedir pro senhor pra plantar também, né? Não, vou vender e vou vender caro. É? Vender caro. Essa fava aqui, ela é boa, que ela não é amarga, Chico. Sei. É da cinza? Belenzinha. É da branca? É a branquinha. Branquinha, né? É a belenzinha. Quanto que o senhor vende essa semente aí? Como que é? Ah, essa semente vai ser R$10 o quilo. R$10 o quilo. Ah, mas também não tá caro, né? Não, R$10 não. Eu vendia R$10 ela verde. Então, não tá caro. Tá, ah, não. Tá até barato. Mas é eu só não... pro sujeito valorizar um pouquinho, né? Eu não vi. Nossa, ela é meio redonda. Ela é docinha, essa aqui você começou. Não come aquela grandona mais, não. Eu não conheço essa aí. Não? Não. Ah, eu vou querer comprar um pouquinho, então. É um meio quilo, né, Chico? Não, na verdade eu queria só uma ou duas, porque eu vou plantar. Ah, é pra plantar. Eu vou plantar um pouquinho, mas não é pra comer, não. Ah, pra plantar, o rumo do senhor plantar uma sementinha aí, ó. Não, é pouquinha coisa só.
Isso aqui é enfeite, o senhor Silvestre? É. É que ele bebeu muito. Enfeite. É, a contabilidade. Nunca bebi isso aí. Nunca bebeu? Nunca bebi cerveja. E pinga? Nem pinga. Por quê? Nada. Opinião sua ou não? Nada, não, álcool não... Mas é porque o pai ensinou vocês assim? Não, meu pai bebia de vez em quando, meu pai bebia, mas socialmente, né? Sei. Ele não bebia pra se aparecer, né? Mas o senhor não foi atrás dessa história? Não, né? Ele falava que não podia aprender. Tá certo, né? Se, às vezes tem a pessoa começa eu e... Vou encher essa trava aqui até lá de latinha. Uhum. Minha intenção é encher tudo aqui. Tá perigoso o povo carregar, porque eles estão vendendo alumínio hoje, né? Ah, tá. Tem os catadores de lata. Ah, mas quer pagar muito barato, né? É pouquinho, né? Ele tem que juntar muita nem lata. R$5. É pouquinho. Sabe quanta latinha vai para um quilo isso aí? Umas 100 latinhas, mais ou menos? Ah, vai. Não, não chega a 80, né? É, mas é muita, né? 70 e pouco. E eles vão pagar o quê? Um real o quilo? Ah, quer pagar R$2, né? Ah, é, R$2,50. É muito trabalho para pouco dinheiro, né? Como é que tem você... trovão lá em Brasília, tem um total de trovão, não sei se não sabe falar nele. Ele compra. Ele compra tudo quanto é coisa, mas esse aí quer pagar R$1 o quilo mesmo. Então, mas é que depois ele vai revender para a fábrica também, ele né? Ele é a R$5 o quilo. A R$5? Tinha que achar esse canal daí, né? Chico, aquela oi foto lá, acho que é do avô, do bisavô dele. Ah, é? Ali, ó. Nossa, parece o Dom Pedro II, né? Esse aí é o primeiro habitante de Brasília. Habitou em Brasil. Foi o primeiro que habitou em Brasil, foi esse homem. Mas o que que ele é, seu? Ele é... Bisavô? Eu sou tataraneto, meu pai. Nossa, é antigo, né? Mas ele parece Dom Pedro II, não parece? Tem um jeito. Parece bem, sim. É. Eu tô vendo que o senhor tá debulhando milho aqui, isso é pra galinha. Ah, isso aí eu tava tirando semente, né? Eu tirei um pouquinho de milho pra plantar e deixei isso aí. Mas já plantou? Já plantei ontem. Ontem? Ontem. Ah, nós estamos na Crescente? Nós estamos na Minguante, né? Na Minguante? Minguante ah, é verdade. Dia, nós estamos na Minguante. Minguante pro dia 19, né? E o certo então, do milho é Minguante? Pode plantar até sábado. Essa semana pode plantar até sábado, domingo. Ô, seu Silvestre, eu estava brincando com a dona Lázara, né? Que eu cheguei aqui e eu vim atrás do sabão de cinza, né? Dela, porque a Penha que está vendendo. Aí ela tava picando couve. Eu falei assim, todos os mineiros que eu conheço, a verdura oficial deles é a couve, né? É. E eu tô vendo que o senhor tem muita couve aqui. Ah, eu... Já tá, a couve já tá. O comprador não quer pegar mais, tá aí. Tá sobrando. Tá sobrando agora. Mas então, vocês comem outra verdura além de couve? Ah, come. O que que vocês comem mais? Alface. Meu alface agora pendou, tá lá. Mas o senhor come alface? Plantar outro, serraia. Serraia, o senhor come? Olhar pro nobre. Olha pro nobre. Aquela que dá a florzinha não colorida? Olhar pro nobre, ali, que é uma beleza ali. Não, o dele aqui acho que é outro. O dele é o que dá espinho e dá flor, né? É espinho. Isso, é. É aquele que vai deitando em cima, né? É. Ele dá um... Vai tocerando assim, mano. Tá bonito, que eu podei ele. E veio uma brotalhada. O senhor faz ele refogado? Ah, eu faço ele no ovo, né? Gosto no ovo, sim. No ovo ele é gostoso. E essa casa aqui, ela é de... Ela é de pau-pique ou não? Não. Ela é de tijolo. É que eu tô vendo aqui, ó. Aqui... Ah, é tijolo. Não dava pra ver muito direito. Muito antigo, tijolo muito antigo. Tijolo antigo. E a coisa de fechar aqui, a fechadura, a coisa aqui, era do jeito que ia ontem, tá? Ah, o jeito de fechar, né? Ué. Então, essas portas aí pra cachorro e galinha não entrar dentro de casa, né? Uhum. Seu Silvestre cresceu nessa casa ou não? O senhor cresceu aqui, nasceu aqui, não? Cresci aqui. Aqui era a casa do pai? É. Quantos irmãos que vocês eram? Ah, nem sei, meus irmãos... Perdeu a conta. Era 14 tudo, né? 14. 14, mas morreu, foi morrendo, né? E o senhor também nunca quis ir para a cidade ou já trabalhou na cidade? Ah, eu fui ontem para a cidade. Eu voltei. Mas de mão, ele é 5, né? É 5 vivo, né? Ah, vivo, né? Mas eu queria saber quantos... Não, o Arcidio morreu, era 4. Agora é 4. Era 6. Era 6, agora uhum. Eu vou na cidade, mas volto. Volto correndo. Eu volto correndo. É. Mas o senhor não quis saber de trabalhar para a cidade? Eu entro no carro aqui, ontem eu fui. Fui na cidade ontem e não tive mais que uma hora lá na cidade. Dentro da cidade, lá tudo, trajeto meu lá, uma hora só. E o senhor falou que voltou do Bananal, né?
O senhor tem planta banana? Eu voltei porque eu fui almoçar, minha comida estava azeda, aí eu voltei. Aí teve que comer, voltar para comer aqui. Voltar mesmo, não pude almoçar, né? É. Aí aguentaram banhar. Ah, vocês estão falando, nós estamos falando de banana, banana verde. Vocês já comeram banana verde? Não? Ah, já, fazer banana chique. Igual a batata, não, igual a batata, sim. Então, foi de banana verde. Não, mas assim, igual a batata, é cozida mesmo. Cozida não. Cozida nunca fizeram. Não. Eu comi outro dia, achei uma delícia. Parece batata. Banana verde cozida. Banana verde cozida, verde mesmo, não pode ser de vez. Ai. As cozinha com a casca, depois tira a casca e aí você usa ela na carne, ensopado e tal. Como se fosse batata. Mas tem que ser banana nica ou banana prata? Qualquer uma. Qualquer uma dá. Nanica deve ser melhor, né? A nanica é melhor porque é maior, né? Assada, só por isso. Assada, já comi banana assada. A nanica eu já comi. Frita ela é boa. A verde? É verde. Mas comer aquela fininha, né? Chips que fala? Não. Chips é o imbigo. Ela é enganada. Ah, é? Chips é o imbigo. Você já comeu imbigo também? Não, eu como direto. Eu tenho na geladeira. Ah, você come direto? Ah, eu faço imbigo. Que legal. Achei gostoso, né, pastel dele. Não, mas eu acho... Tem tempo de fazer, porque ele é meio demorado para arrumar. É, ele. Tem que lavar uma ou duas vezes, né? Tem que pôr no limão, na salmoura. Quando eu tenho tempo, eu faço. Tá certo. Mas aí o tempo é curto, é curto, né? Fazer. Quanta moto que tem aqui, né? Põe no sal pra quê? É pra tirar o amargo, né? Ou é pra não pretejar? A gente põe na salmoura. Será que é pra ficar branquinho, não é? Aí ele conserva branquinho. Ah, é pra não pretejar, então. É porque o limão nem que põe, fica preto. Tá certo. Então, eu tava perguntando, o senhor tem bananal, o senhor planta milho. E essa produção sua, o senhor vende pros caminhão, que nem a dona? Banana vende. Banana vende. O caminhão passa aí e leva? Ele pega lá no bananal. Ah, ele pega lá em cima? Pouquinho que dá, ele pega lá. Tá certo. Hoje é o meu bananá meu, lá naquela terra com a cachoeira. Lá pra cima? É, estive lá hoje, tá. Ô, seu Silvestre, eu vou pra São José domingo. Se o senhor tiver banana aí, eu compro a sua, mas eu quero comprar mesmo. Se tiver uns dois cachos, assim, eu tô querendo levar. Se eu tiver e quiser vender, qualquer coisa eu vou lá buscar, se for difícil o senhor trazer, eu não sei não, como é que você... Até domingo eu posso cortar lá. Pode ser. Qualquer banana que for. Sendo banana da roça, eu dou valor. Gostoso, né? Eu gosto de levar essas coisas. Lá é só banana prata. Só prata? Eu tenho um pé de banana nanica só lá. Mas é aquela prata antiga ou é essas novas que é da Embrapa? Ah, não, é antiga. É as antigas, né? E a sua não deu aquele mal do Panamá? Ah, nem conheço o mal do Panamá. Mas você já ouviu falar, né? Ouvi falar. É. Por que o senhor acha que dá isso aí? Sabe por quê? Por quê? É o próprio povo que põe a doença no bananá. Adubar banana, começa a adubar banana, passar veneno, matar mato. O senhor sabe que eu acho que o senhor tem razão? Isso enfraquece a planta, né? Eu tô lá no bananá meu roçando. Tô roçando o mato para não pôr veneno. Legal, eu dou valor isso aí. É, a doença no bananá é adubo e mata-mato. E mata-mato. O randápio. O senhor não usa isso? O glifosato. Ah, já faz 3 anos que eu não... Por que o senhor parou de usar? Ah, parei já... Começa... banana começa... O mato começa a acabar com a terra, né? A terra fica fraca. Fica, vai acabando. Vai num ponto que não... Em vez de ajudar, atrapalha. Pois é, eu também acho isso aí. Lá no bananá tem um mato lá que conserva, na seca, ele conserva a bananeira. É, porque ele protege, né? É. A capoeiraba. A capoeiraba, é. Hoje eu rocei um capoeiraveiro lá com o gancho, mas rocei... E deixou ela rebrota, né? Lá, tá lá do mesmo jeito. É. Eu rocei só um mato maior, outro tipo de mato que tá no meio. Ela ficou lá, tá dessa altura assim. E aí protege, né? Protege. Protege tanto da seca como da chuva forte pra não lavar também, né? E eu tenho um capão de banana lá que eu vou plantar capoeiral, porque não tem. Ah, é? Eu vou plantar. Olha, agora o senhor falou uma coisa importante, viu? Olha lá, o caminhão vai entrar. Aí, seus caminhão. Hoje é quinta-feira, né? Hoje é. Eles já vão descendo pro Vale do Paraíba. É, já vão. Pra levar as coisas. Banana, né? Eles vêm perguntar ou vocês já tratam antes? Como que é isso aí? Ah, isso aí já tem na freguesia, né? Não, mas assim, pra comprar de vocês. Aqui nós temos os compradores certos, né?
Cada um tem. Aí vocês já vão conversando, falam, ó, vai ter tal coisa, tal dia. Ah, entendi. Legal. Mandioca mesmo, eles vêm procurar em casa, assim, um procura, fala com o outro. Ah, eles vêm procurar, né? Agora tá uma loucura o negócio de mandioca. Porque toda semana tem gente querendo comprar mandioca. É. Que agora a mandioca agoa, né? Ah, é verdade, é. A mandioca agoa. Na época agora ela agoa. É. Aí eles começam a procurar. Mas tem algum jeito de fazer a mandioca ficar boa no tempo da chuva, igual é no tempo da seca? Mandioca, ela, de agosto em diante, ela brota, né? É, aí já não é tão gostosa, né? Depois que ela brota, fica um parmo, mais, vai crescendo o broto, ela vai aguando. Vai aguando, né? Aí a água da chuva junta na mandioca. Tá certo. Mas o que não quer dizer que não dá pra comer, né? Só que ela não é tão macia, não é, né? Não, ela não é gostosa. Não é gostosa, né? Não, mas dá pra comer assim. Ô, seu Silvestre, mas é isso aí, a gente veio, desculpa atrapalhar o senhor, não sei se eu tava descansando aí. Ah, eu tô de forga. Obrigado, viu? Depois pede pra, não sei se a dona Lázaro ou a Penha mostrar pro senhor, que ele vai aparecer depois disso aí no YouTube. Ih, Jesus. Eu sabia. Mas essas coisas que o senhor tá falando não, é importante. As coisas boas, né? Eu tô sabendo, tá filmando, ué. Tá filmando, é. Tô sabendo. Não sei o que vai passar no YouTube, ele sabe, né? É, mas é... É igual aquelas coisas do Paraná, ô Silvestre. Da onde? Do Paraná, que a Penha e filmar lá, ele viu na casa dela, é daquele tipo. Aham. Uhum. Ele não conhece meus vídeos, pelo jeito, né? Aí o passarinho, Chico, e o passarinho. Será que vai dar pra eu filmar? Ah, aqui. Ah. Tá tratando o filhotinho. Ah, tá tratando o filhote. É canarinho da terra, né? Da terra. Tem um filhotinho lá dentro, então? É, deve ter, porque ele veio trazer a comida, né? É, mas aí eu virei. O canarinho se pôr na gaiola, tem 3 anos de cadeia. É, né? Oh, mas ah, mas não precisa pôr na gaiola, ele vem sozinho na varanda, né? É, vem. Olha lá, é os dois, ela tem a mulherzinha e o homem, olha a minha. Ah, eles estão ali no fio. Olha lá. Ah, que... É capaz que eles vão vir de novo, né? Vamos ver, se a gente tiver paciência. É. Ô, seu Silvestre, antigamente tinha mais passarinho ou menos passarinho? Desse aí? De qualquer um. Ah, antigamente tinha mais, né? Tinha mais? Eu acho que não tinha mais. Mas o povo não caçava mais? Ah, já faz bem tempo que tá proibido caçada, né? É, então, mas por isso que eu tô falando. Caçar e prendia na gaiola, então como que tinha mais? Cadê o Luiz? É, não tem explicação, né? Tem explicação. Tá bom. Legal. Foi, já foi proibido faz muito tempo, né? Sim, sim, acho que já faz uns 20 anos. Desse canarinho aí tá sumido, né? Tá meio sumido agora. Aqui tá sumido? Tá. Lá pra São Paulo, eles vêm de bando de 100. É porque tem um passarinho aí que come novinho, né? Que é o tucano? Tucano vem aí, a gralha aí pega, né? A gralha pega também? O bentivi pega. O bentivi? Bentivi. O bentivi pega filhote disso? É um predador. O bentivi pega no ninho? Pega, se der moleza, ele pega. Ah, eu não sabia, olha só. Isso aí é novidade. Pardal. O pardal? Pardal é um passarinho, é uma droga. Os canarinhos fazem já ninho assim, né? A cabacinha que eu ponho aí, porque pode proteger dos predadores. É. Ah, fica mais protegido. Olha o solzinho aqui, ó. Você fica só escutando a musiquinha. Eu acho que vai vir chuva. É sinal de chuva? Eu também tô achando, porque faz uns 3 dias que tá ameaçando e não dá vindo. Mas tá bom, seu Silvestre, de novo, obrigado, viu? Valeu. Valeu suas explicações aí. Ah, explicação ainda tem muita coisa ainda, né, mãe? Tem, né? Ué, se o senhor quiser, se o senhor permitir, eu queria ir lá no Bananal com o senhor, só aí a gente continua a nossa conversa lá. Se tem mais conversa, nós vamos lá. Mas é bom no lugar que o senhor tá trabalhando, né? Porque daí vai surgindo a conversa em torno do trabalho mesmo. Tá bom? Eu vou ficar aí até domingo, então. Viu, mas sábado você não pode ir, velho? Sábado, quiser ir lá sábado. Olha lá, sábado? O senhor vai subir lá? Sábado. A gente pode subir de carro. Daí o senhor já ganha uma carona. Aí já pega a banana e nós continuamos. Não, mas o meu carro vai até no Bananá. Ah, o senhor vai de carro? Vou na Bahia. Ah, tá bom. Então eu vou na Brasília. Mas no meu carro não vai, o Celta, então. Ah, acho que o carro capaz. Não vai, não. Ixi, então eu que vou pegar carona, senhor. Celta não vai de jeito nenhum. De jeito nenhum. Ah, o dele é capaz que não vai. É, o meu. O senhor é o quê? É Celta? Ah, então, não sei. Eu... É dianteiro? É dianteiro, é. Ah, lá só traseiro. Só traseiro. Só traseiro. E... É muito a pruma, assim. Eu tô subindo, tô variando lá em cima, lá no Bananá, mas... Que hora que o senhor vai no sábado? Ah,
Olha lá atrás, traz a bananinha. Essa que primeiro que eu fui, era. Eu sempre vou na parte cedo. Cedo? 6, 7 horas? 7 horas, 8 horas. Tá bom. 7:30. Então tá bom. Eu tô aqui na Dona Laza, então. Se o senhor quiser e que eu vá junto com o senhor, se o senhor me permitir, vamos lá. Então tá bom, obrigado então. Lá filma tudo, filma as cachoeiras lá. Nossa, que beleza. Filma a vista, deve ter uma vista bonita lá, né? Tem. Vamos? Aqui ó, você viu a banana dele? É, a banana dele? É. Só que agora não cabe. Eu vou botar no bolso a banana que depois eu como. Eu tô depois. Ah, tá ali pros passarinhos comer? Só um cachinho na nica, porque hoje eu não cortei banana, né? O senhor traz para os passarinhos mesmo? É, trago, põe ali para os passarinhos. Tá certo. A prata eu não posso comer? Ah, não? Não. A prata é pesada por cima? Ah, dá câimbra, né? É, ah, então a nanica ela é boa porque ela tira câimbra, né? Tira câimbra, nanica para mim tira câimbra. Tá certo. Beleza. Tá caçando o que? A erva de Santa Maria aí? Não vai achar, né? É Santa Maria, acho que não tem. É. Uma hora a gente acha. Uma hora nós acha. Uhum. E o pezinho de amor, Chico, você filmou? Não filmei, mas a amor tem em todo canto, né? Não, mas essa amor dele aqui é daquela uma grande, eu acho. Mas cadê a amora grande? Ah, já acabou, né? Acabou, né? Se eu adivinhasse as coisas, eu trazia um carro, pelo menos um carro de banana. Pendurar aí pra filmar, mas não adivinhei. Não, mas esse aqui já é alguma coisa, é. Só do senhor trazer pros passarinhos eu já acho legal. É uma coisa bonita. Essa primeira aqui. Foi também. Ô Evelyn, depois você mostra aí pro tio o vídeo? Essa primeira. Porque de certo internet o senhor não vai, né, seu Silvestre? Internet? Internet não, né? Ah, não, eu não mexo. Não mexe com isso. Nem celular eu tenho. Nem celular você tem, né? Ah, não. Celular é perigoso, é uma ferramenta perigosa. Perigoso por quê? Nossa, é muito bom para nós comunicar. Ah, é bom, mas fica muito caro, né? Fica muito caro. Muito caro. Começa a falar, daí gasta, vai gastando crédito. Tá bom. Celular é... Pelo salário meu não dá para mim... Ah, pelo salário não dá. Ainda não. Então tá bom. A internet tá muito caro, né? A internet é caro, é verdade, né? Mas sei lá, eu gosto porque a gente acaba encontrando, por exemplo, a Penha, eu achei ela pela internet, né? Porque ela fazia o sabão, ela entrou em contato, eu falei assim, ah, então vamos conversar mais aí, porque... É, ela tava cobrando eu, que eu tenho que trazer, eu trago cinza pra ela fazer o sabão. Ah, é? Da onde você traz? Eu trago lá da fecularia, lá embaixo, lá em Brasópolis. Fecularia? Mas daí tem que ver o que eles queimam de madeira lá, né? Ah, a madeira que eles queimam lá é só eucalipto. Só eucalipto. Madeira boa. É, porque não pode ser madeira com tinta nem tratada, né? Que vai fazer sabão. Ah, o homem lá, ele compra madeira especializada pra trabalhar e trabalha só com eucalipto. É fecularia de? Ele faz farinha, faz tudo lá. Todas as farinhas? Faz farinha. Milho, mandioca. Fubazinho, mimoso. Aham. Isso aqui parece um ponto de ônibus, né? É. Aqui, ó, chinelinho. Só chinelinho. Só o ônibus. Não, um chinelinho. Ele saiu de fora. E esse não, menino aí? Ele não vai sair, não. E esse menino? Você não quer sair? Não, quer sair no filme? Aqui, nós vamos pegar o ônibus. Quer sair. O quê? Nós vamos pegar o ônibus. O ônibus vem aqui, ó. Olha lá, o tio vai esperar o ônibus também. Nós vamos esperar aqui, ó. Vem, ruim de ônibus. Fala joia pro tio, senhor. Aonde que nós vamos de ônibus? Não, mas eu não gosto de tirar foto. Não gosto de tirar foto? Pó de arroz. Não, ele só gosta de fazer foto dos outros, mas tirar foto tirar ele não dele gosta. Não gosta, né? Não gosta, é. Ah, ele é meio... Lambido. Lambido. Tá bom. Ô, Dona Laza, depois a gente podia fazer aquele... Como é que é? Tambaca? Tiboca? Tiboca? É que é tiboca. Ah. Isso aqui é mais ninho de passarinho, né? É ninho de passarinho. Aí, eu tô aqui dentro. O passarinho não fez ninho. Aqui não gostou. Não gostou. E esse ponto de ônibus aí, é pra quê que o senhor fez? Pra... Isso aí é pra... Esperar carona? Descansar, sentar aí, descansar. Ficar olhando a paisagem? Olhando o tempo passar. É. Legal. Acho que eu vou fazer umas... Às vezes eu toco, pego o violão, venho tocar aí. Ah, você tá brincando? Sério? Você toca o violão? Ah, mas acerta um pouco. É? Agora o que toca também? Agora eu já vou pedir pro senhor tocar.
Agora não é hora, né? Agora não é hora. Então tá bom. Então quando eu escutar uma musiquinha aqui do violão, já sei, vem correndo pra gravar o senhor aqui. O que que o senhor toca? Ah, eu tô começando umas músicas que eu tô tocando, né? É moda antiga? Antiga. Eu não tô muito bom aí no violão. O senhor tá aprendendo? Aprendendo. Começando. Ah, legal. Quantos anos o senhor tem, seu Silvestre? Eu? É. Ah, eu tenho um punhado bom de anos. Um punhado bom. Ele não gosta de falar a idade. Eu tenho 67. 67. É, mas nunca é tarde pra aprender as coisas, eu acho. Ah, não, eu vou indo ver até onde vai dar, né? É, mas é isso aí. Enquanto a gente tem curiosidade pelas coisas, acho que é isso que mantém a gente vivo, né? Esse fala, hein? Fala mais que a boca. Esse fala mais que a boca. Como é que é o negócio que a gente ia fazer, dona Lala, com milho, com a fubá? É tiboca. Tiboca. É. Então a gente podia encerrar o vídeo fazendo tiboca, né? O que a senhora acha? Pode ser. Pode ser? Pode. Ou é muito complicado fazer agora? Não, não pode. Você vai aparecer no vídeo. Mas aí você vai... Aí você fazer vai na querer, lenha? Você vai querer na lenha ou no fogão gás? Eu sempre quero na lenha, né? Ah, então se for na lenha, esse coisa tem que ser amanhã. Por quê? É porque acender fogão é dessa. É? Só que aí eu acendo, você não tem problema não. Você é nossa senhora, tu precisa de norte. Não, é por causa do calor, você tá falando? Não, pra mim tá bom. Não, eu acendo, dois palitos. Acender uai, fogo? Uai, então tá bom, vai lá acender. Só que essa filma aí eu acendendo. Ai, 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 não tem coisa não. Então não a Evelyn filma. Você filma, Evelyn? É, ela filma. Ixi, Maria. Então vamos lá. Vamos lá fazer tiboca? Vamos lá, nós pela fé. Tchau de novo, seu Silvestre. Tchau. Obrigado. O peru é dele? É da irmã dele. E a senhora vinha aqui, Chico? Ah, isso aí não é jurubeba? Jurubeba. Ah, a senhora usa isso aí pra alguma coisa ou não? A Penha usa isso daí, até muitos pediram pra ela, eu acho que é pra comer no seu quê? Isso é pro fígado, é bom. Pro fígado? Nossa. Ah, então é isso. Diz que é pra gordura no fígado, é ótimo. É? As bolinhas. Então, as bolinhas, então. Isso aí faz conserva, bota no arroz. É isso que ela, cozinha ela fez. Cozinha no arroz. É isso aí que ela fez, né? Cozinha no arroz. E o abacaxi. Onde vão os colombos? Onde vão os colombos? Vamos que nós vamos no ônibus? Nós vamos pra Zap. Onde que nós vamos com o ônibus? Você não quis sentar, esperar o ônibus, agora nós vamos embora, o ônibus passou. Mas tá, filha. Mas a gente tem. A jurubeba, ninguém tira o pé. Esperar o ônibus agora. Hã? Ninguém tira a jurubeba, né? Não, olha lá pra você ver a frutinha. É, olha lá, a frutinha tá ali. Vê se eu consigo filmar a frutinha. A bolazinha tá brincando com você, vamos ver. Opa. Vai plantar couve? Vou plantar couve. Se der tempo, vou lá hoje. Não sei se vai dar, que nós vamos fazer tiboca, né? É. Fica comer tiboca, né, Chico? Não, na verdade eu quero ver como que faz. Não é nem a vontade de comer. É a curiosidade da receita nova, sabe? Ah, é? É, porque é uma coisa que eu não conheço, né? Ah, não conheço. E aquela plantinha você não quer filmar, não, né? A qual? O que é que faz o chá? Essa dreca pizza não quer não, né? Ah, mas essa aí todo mundo conhece, né? Conhece? Conhece, opa. Ah, não, eu quero mostrar aquela alfavaca aqui, que é a alfavaca de peixe, né? Aquela ali. É. Vamos mostrar ela. Essa aqui eu conheço ela. Essa aqui é o feijão de vara, né? Qual que é o feijão de vara? Essa. Ah, tá. Que a turma... Essa aqui é a maravilha. Maravilha. A maravilha é um negócio que a Penha falou que é um remédio também, não sei. Será? É seca, faz aquele... Sabe aquele pozinho? Sei. Ela fez e mandou pra mulher do Paraná, sei de onde que é, pra longe. Porque tem uma outra planta que chama maravilha também. Tem, mas eu conheço dessa aqui. É. É dessa aí, eu conheço. Legal. Eu vou trocar as baterias lá, então. Tá bom.